Batonzinho. Dá tempo de eu pegar meu celular? Vou pedir. Boa tarde a todas e todos. Sejam muito bem-vindos ao nosso FNG Café. Eu sou o Itajaí da CPE. Uma pausa no meio da tarde para tomar um café, trocar experiências, conversar sobre gestão ou conhecer boas práticas adotadas durante esse período de pandemia do coronavírus. Essa é a proposta do FNG Café, uma série de encontros virtuais realizados semanalmente pela coordenação do Fórum Nacional de Gestão, vinculado à Comissão de Planejamento Estratégico do Conselho Nacional do Ministério Público. Lembro que essa sessão está sendo gravada e ficará disponível no site do CNP. Hoje vamos conversar com o professor Jorge Duarte, uma grande referência em comunicação pública no Brasil. Também nos acompanham nessa edição as coordenadoras do Comitê de Políticas de Comunicação do FNG, Gisele Borges e Cristina Oliveira. Elas irão conduzir a conversa nos primeiros 20 minutos. Nosso encontro dessa tarde vai acontecer assim. A Cristina e a Gisele irão fazer os primeiros questionamentos ao professor Jorge Duarte, para iniciarmos o nosso bate-papo. Apenas os microfones delas, do nosso convidado e o meu ficarão liberados. Mas vocês podem interagir pelo ambiente de perguntas e respostas. É só clicar no balãozinho com uma interrogação no meio. Fica no canto superior direito, ok? Nos últimos 10 minutos, o Jorge Duarte irá responder as principais perguntas que vocês enviarem naquele ambiente. Ao enviar sua resposta, lembre sempre de indicar o seu nome, o seu ramo ou unidade do MP e, no mesmo texto, escreva a sua questão em breves palavras. No final, vamos disponibilizar no mesmo ambiente de perguntas e respostas o link para o questionário de avaliação desse terceiro encontro, ok? E aí, Cris, tudo pronto aí? Você apresenta o nosso convidado? A palavra é sua. Claro, boa tarde, Itajaí, Gisele, todo mundo que nos acompanha na transmissão, especialmente ao professor Jorge Duarte, a quem eu já agradeço ter aceitado o nosso convite para participar desse café, desse FNG Café. Antes de fazer, então, o meu primeiro questionamento, eu vou apresentar rapidamente o professor. Jornalista, relações públicas, doutor em comunicação, autor e organizador de vários livros, professor da ABERJ, do Centro Universitário de Brasília, da Escola Nacional de Administração Pública, é gerente de comunicação estratégica na Embrapa e diretor da Associação Brasileira de Comunicação Pública, a ABC Pública, entidade através da qual, inclusive, a gente fez esse contato para o professor Jorge Duarte. Bom, eu vou começar fazendo uma pergunta mais ampla, uma pergunta sobre o que é comunicação pública e, nesse contexto, qual é o papel dos assessores de comunicação dentro desse sistema todo da comunicação pública? Qual é o papel dos assessores de comunicação governamental ou, no nosso caso, institucional? Professor. Obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui nesse café. Infelizmente, eu estou sem café aqui, mas eu acho que vai dar para ter uma boa conversa. A pergunta é importante. Eu desde já aproveito para chamar a atenção que a gente tem no Brasil uma Associação Brasileira de Comunicação Pública, ABC Pública. Sugiro que coloque no Google lá, se associe, contribuam. A gente tem unidades regionais que estão trabalhando muito ativamente. Tem uma diretoria, é uma entidade nova. Ela deve ter uns 3 anos, eu acho, e que está tentando atuar muito localmente para a gente qualificar o trabalho dos profissionais de comunicação da área pública. E aí, chegando à tua pergunta, comunicação pública é um tipo de comunicação, né, que a gente está trabalhando,
que ela tenta resgatar um papel muito nobre que se perdeu ao longo do tempo. A gente teve, durante o século XX, uma tradição muito forte em comunicação governamental, numa perspectiva muito negativa, a comunicação de um emissor, a comunicação de um convencimento, a comunicação da publicidade, a comunicação de governos dizendo o que eles estão fazendo e o que estão fazendo, e sem ouvir, sem o diálogo, e sem colocar o eixo da comunicação na mão do cidadão. Então, quando se começou a trabalhar com esse conceito de comunicação pública, que vem um pouco da Europa, da escola francesa, notadamente, mas principalmente da Europa, a gente estava querendo uma comunicação que tivesse como objeto, como centro, como eixo, o cidadão. Então, é uma comunicação, de certa maneira, até óbvia. Porque nós, que trabalhamos na área pública, principalmente, nós trabalhamos para a sociedade, nós trabalhamos para o cidadão. Só que muitas vezes, e a gente tem dezenas e centenas de casos, a gente percebe que a comunicação do Estado, a comunicação dos órgãos públicos, ela não está voltada para a cidadania, ela está voltada para o emissor, para a própria instituição, mais preocupada em promover a instituição, mais promover o dirigente público, mais promover as práticas da instituição do que ajudar o cidadão a ser ajudado pelo Estado. Então, a comunicação pública ela vem nessa, no sentido de resgatar algo original, na verdade, algo até óbvio, que é o Estado brasileiro, as instituições públicas, o serviço público, estão a serviço do cidadão. E a comunicação do Estado, a comunicação das instituições públicas, ela tem que prestar reverência ao cidadão e estar focada no cidadão, nas necessidades do cidadão. Eu vou dar um exemplo muito simples. Há uns anos atrás, eu fiz um trabalho com uma aluna e ela pesquisou o site de ministérios e tinha um ministério, vou até dar o nome, Ministério do Trabalho, em que tu tinha lá as manchetes do site, né? E ela se deu o trabalho de descobrir quais eram os assuntos mais buscados naquele mesmo dia no Ministério do Trabalho. Os 10 temas que as pessoas mais buscavam informação no site do Ministério não tinham nada a ver com as notícias do Ministério. Porque é um descompasso entre o que a instituição quer dizer e o que o cidadão está precisando. O que o cidadão quer saber da instituição. Então, por quê? Porque nós, nas organizações públicas, nós temos uma tendência a ver a organização, a ver a necessidade da organização e ver as prioridades dos dirigentes, da máquina, e esquecemos que do outro lado da rua tem um cidadão que precisa da organização para resolver, às vezes, problemas muito simples, muito comuns. Então, a comunicação pública vem fazer essa coisa meio óbvia, que é chamar a atenção para a necessidade da comunicação estar voltada para o usuário, para o interessado, para aquele que paga por ela. O conceito é muito simples até, e isso pode ser resolvido de várias maneiras. A gente pode, assim, muita gente está trabalhando muito bem nisso, isso não chega a ser uma novidade. O judiciário, comparando com o legislativo e executivo, é um poder que tem mais, digamos assim, mais recente no uso da comunicação profissional e está fazendo isso muito bem. Mas a gente ainda tem no Brasil inteiro problemas, que é uma comunicação que vem do século XX ainda, de Getúlio Vargas, de DIP, de controle da informação, de limitar a transparência, de evitar que as pessoas perguntem, de evitar de dar explicação, de evitar, principalmente, fazer uma comunicação mais pedagógica, uma comunicação mais clara, mais objetiva, mais voltada para aquele que vai usar a informação que a gente tem para dar. E aí o papel, que é a segunda parte da pergunta, que é o papel das assessorias, eu diria que é fundamental, porque quem domina a comunicação profissional são os profissionais de comunicação. Muitos dirigentes têm uma habilidade natural, e é comum isso, né? Muitos dirigentes têm uma habilidade natural em fazer comunicação, mas é uma comunicação mais política, uma comunicação mais gerencial, é um outro tipo de comunicação. A comunicação como prestação de serviço, como orientação, é uma comunicação que o profissional de comunicação tem maior domínio porque ele estuda as ferramentas. Nós passamos 4 anos na faculdade, muitos com pós-graduação, estudamos isso, né? E, portanto, a gente, em tese, tem um domínio bom de fazer uma comunicação profissional e, obviamente, apoiando a liderança, apoiando os dirigentes, né, para trabalhar nas diferentes dimensões que a gente tem na comunicação. Obrigada, professor.
Voltamos aqui. Eu vou fazer um comentário e depois vou passar para minha colega Gisele, que tem uma pergunta, e eu tenho certeza que ela tem bastante a ver com essa sua fala final. Mas eu gostaria só de complementar da importância da Associação Brasileira de Comunicação Pública e dos jornalistas, relações públicas, publicitários ou outras áreas que atuam em assessorias de comunicação, que se aproximem, porque uma das questões importantes para a gente fazer o convencimento dos nossos assessorados, digamos, das instâncias de chefia, de que realmente não adianta nós querermos comunicar algo que o cidadão não quer receber, é que a gente tenha realmente um papel e que a nossa opinião tenha realmente um peso junto às instâncias de chefia. E eu acho que tem uma coisa bem importante nisso, que é planilhar, que é resultados, que é algo que o jornalista ele não foi muito preparado, pelo menos não a minha geração, para aferir resultados e mostrar a audiência, o que, que eu tenho de ganho com aquilo que eu estou oferecendo para os meios de comunicação ou através das redes sociais. Eu acho que isso é um bom, eu tenho usado como convencimento para ver o que, que é relevante ou não e tem me ajudado. Falei bastante, Gisele, com você agora fazer o questionamento ao professor. Boa tarde, Cris, Jorge. Vou começar cumprimentando os colegas do CPCOM, né? Comitê de Políticas de Comunicação do CNMP. Completa agora em agosto 10 anos. Sempre aí numa busca de se formar, de complementar, integrar as ações com vistas a ter uma comunicação do Ministério Público de todo o país muito bem desenvolvido, muito bem feito. Então, meu abraço a eles. E, Jorge, professor, voltando aí um pouquinho do que você falou, né, essa diferença entre o que é a comunicação de interesse público mesmo, né, e uma comunicação mais governamental, eu queria entender um pouquinho como é que a gente consegue, como órgão de comunicação, alcançar um espaço estratégico dentro dos órgãos que a gente assessora. É uma conquista? Como é que a gente faz isso? Essa é uma questão muito séria, digamos assim, porque eu já vi dirigentes falarem, né, a comunicação tem papel estratégico, a comunicação nessa empresa é estratégica, nessa instituição é estratégica, e na verdade ela é só, às vezes, uma comunicação emissora de release, vai lá e preenchedora de espaço no portal. Né? Eu acho que existem alguns pré-requisitos para a comunicação ser realmente, vamos chamar aqui, relevante. A comunicação ela é estratégica quando ela causa impacto, ela ajuda a organização a cumprir sua missão. Quer dizer, a comunicação está lá, e aí talvez seja a primeira característica da comunicação estratégica, ela está voltada para a missão da organização. Ela tem como alvo aquilo. Eu trabalho numa instituição que faz isso. Como a comunicação ajuda a instituição a cumprir seu objetivo, a cumprir sua missão, a cumprir sua tarefa, a entregar resultados, a causar impacto. Então, isso eu vi muito, por exemplo, assim, eu trabalhei em governo, né? O governo, às vezes, tem políticas públicas e a comunicação, a única coisa que faz é fazer o lançamento da política pública, aquele evento lá que vai autoridade, vai todo mundo, distribui press kit e a comunicação se restringe àquele momento específico da política pública, que é o lançamento. Ela não ajuda na concepção e ela não ajuda na implantação, no acompanhamento. Ou seja, a gente diz que comunicação é importante, mas a gente só participa da hora do confete, basicamente. E isso é uma coisa um tanto quanto trágica. Por quê? Porque a gente está fazendo uma comunicação que é muito mais promocional, né? Uma comunicação burocrática, vamos chamar assim. Então, o primeiro papel, eu diria, é esse alinhamento com o objetivo corporativo. Nós temos que entender qual é o objetivo, qual é a missão da nossa instituição e dizer como a comunicação ajuda a minha instituição a fazer isso. Né? E tem que estar colado, não tem jeito. Se não fizer isso, não é estratégico de jeito nenhum. Outra coisa que foi colocada pela Cris, que é fundamental, é a capacidade de influenciar no processo decisório. Né? Ou seja, a comunicação tem que ser capaz de ser, eu chamo do grilo falante, né? Que diz assim, olha, uma vez o Chico Buarque falou isso de um governo, né? Ninguém falou para esse cara que ia dar merda, né? que isso ia dar problema, porque a comunicação tem esse papel também de dizer o impacto que tem na opinião pública, que tem na sociedade certas ações, certas, digamos assim, diretrizes de um governo.
Então, a comunicação, ela não decide, e às vezes isso é um problema também, porque às vezes a gente acha que a comunicação, como uma crise, né, que a comunicação vai resolver o problema. Ela não resolve o problema, mas ela ajuda o problema a ser resolvido. E nesse caso é assim, a comunicação, ela tem que ter capacidade de influência. E para ter capacidade de influência, ela tem que estar próximo do poder decisório. E isso não é fácil, é que nem ser estratégico. Estratégico não é tu botar um diploma na parede, eu sou estratégico. Estratégico é uma conquista todo dia, tu tem que estar o tempo todo trabalhando, o tempo todo te esforçando, o tempo todo mostrando resultados, sugerindo, recomendando, fazendo diagnóstico, fazendo, digamos assim, dando sugestões que elas sejam pelo menos avaliadas. E a partir daí, a comunicação ela passa a ser mais frequentemente chamada para ajudar nas decisões, para ser ouvida. Então, a comunicação, ela, isso é conquista. Isso não é o que é dado, né? Eu nunca vi um jornalista ou um profissional de comunicação que chegasse numa empresa e dissesse assim: olha, está aqui o computador, toda segunda tu participa da reunião de diretoria, tu vai ter acesso a todos os diretores, pode ligar no final de semana, quando tiver um texto eles vão aprovar em 30 minutos, quando tu chamar uma reunião para dar um tal brief, os caras vão vir. Não existe isso, ou é muito raro. Isso acontece? Claro que acontece, mas é uma conquista, isso é com o tempo. É demonstrando competência todo dia, é demonstrando capacidade de ajuda todo dia, é sendo protagonista, que é outra coisa importante. Eu fiz muitas pesquisas com dirigentes sobre... Eu gostava muito de fazer isso, eu fiz um monte, né, há muito tempo atrás, entre as pesquisas envolvendo dirigentes, assessores de imprensa, e jornalistas, principalmente, para ver esse triângulo, para estabelecer o relacionamento. Alguns textos meus de artigos falam sobre resultados disso. E todos os dirigentes falavam isso. O profissional de comunicação é apático. O pessoal de comunicação é reativo. Eu preciso dizer o que eles têm que fazer. Eles não chegam dizendo assim: eu estou com uma proposta para a gente entrar nessa área e fazer isso em comunicação, porque isso vai ter impacto tal, tal, tal. Ou seja, alguma coisa que surpreenda, que mostre esse protagonismo. Então, os dirigentes, por exemplo, para eles considerarem realmente estratégico, eles precisam que a comunicação ela antecipe, que ela proponha, que ela venha com soluções novas para problemas que nem eles sabem que existem. Então, obviamente que a gente vai ter 50% da nossa proposta não vão ser aceitas por recursos, porque não é o momento e tal, mas a verdade é que a gente se aproxima da liderança, a gente se aproxima dos dirigentes fazendo coisas desse tipo. A gente tem que ter uma atuação com base em resultados. O objetivo da comunicação não pode ser fazer comunicação. O meu objetivo como comunicador não é fazer release. O meu objetivo como comunicador não é fazer jornal. Meu objetivo como comunicador não é colocar matéria no site. Meu objetivo como comunicador não é fazer eventos. Isso é meio. É meio de conseguir alcançar alguma coisa. Que coisa? Então, a comunicação é meio para alcançar resultados. Quando eu alcanço resultados, eu produzo impacto e as pessoas na organização percebem as consequências do impacto da comunicação, aí eu estou sendo estratégico, porque aí eu estou ajudando a organização. Então, é um vício que a gente tem de considerar que nosso trabalho é fazer produto e serviço, é fazer coisas. A questão é, para que essas coisas são feitas? Elas até são legais, elas são importantes, muitas têm que ser feitas, mas a verdade é, para quê? Qual o objetivo disso? Né? O que que isso impacta de fato? Se a gente for fazer uma vistoria, né, nos produtos e serviços que a gente tem de comunicação, a gente vai descobrir que talvez 30, 40, 50% deles são absolutamente dispensáveis. Podiam ter morrido já há 10 anos e não trariam nenhuma mudança na realidade. Às vezes eles estão lá para ocupar o espaço para alguém ter um trabalho que não teria se não fosse aquilo, porque há muito tempo é feito, porque tem um dirigente que gosta, porque nunca ninguém pensou no assunto, né? Nunca ninguém fez uma avaliação direito, e aí a gente vai num auto-engano, né? Passamos anos fazendo coisas, gastando dinheiro, ocupando gente, com coisas que na verdade não têm impacto. Então, comunicação com base em resultados. Eu acho que outra coisa para a comunicação ser estratégica é ela ser orientada para o futuro. Né? Porque a gente está o tempo todo, eu costumo dizer, né? A gente tem um monte de ideia, a gente está cheio de proposta, quando chega 8 da manhã, eu vou para o trabalho com um monte de proposta, o telefone toca e aí eu me enredo na rotina. Né? Eu tenho que fazer aquilo, tenho que fazer aquilo outro, reunião, não sei o quê. E a gente não para para pensar assim, o que eu faço hoje que eu vou evitar que eu tenha problema daqui a 6 meses? O que eu faço hoje, como é que eu mudo as coisas hoje para que daqui a um ano a gente tenha uma comunicação melhor?
a gente não tem muito tempo disso. Então, essa coisa de orientada para o futuro é importante, nem que a gente reserve uma hora por dia, duas horas por semana, para dizer assim, como é que a gente vai estar o ano que vem? Qual é a nossa prioridade ano que vem? Onde é que a gente tem que mudar as coisas? Em que a gente tem que investir? Olha, está acontecendo um monte de coisa nesse ambiente, como é que a gente pode entrar nisso? Aliás, a gente tem que entrar nisso, porque muitas vezes a gente também tem uma solução à procura de um problema, né? Tu tem um cara que faz bem alguma coisa, então vamos fazer aquilo que ele faz bem. Mas aquilo serve para a instituição? Aquilo dá algum tipo de resultado? A comunicação, acho que tem que ter propósito. Qual a finalidade da comunicação na minha organização? Eu costumo dizer que a finalidade da comunicação é ajudar a organização a cumprir sua missão. Mas isso está claro? Ou seja, qual o propósito da comunicação? E uma outra, eu acho que é ter estratégia. É a comunicação saber o que ela está fazendo e por que está fazendo. Ou seja, que problema ela está resolvendo no seu dia a dia, ou quais são as grandes ações que a gente percebe como sendo uma estratégia de comunicação para resolver problemas relevantes de comunicação. Porque senão a gente cai de novo naquele negócio de ficar na rotina, fazendo os trabalhos, os feijão com arroz de sempre, e se a gente se distrair, a gente chega no final do ano, 31 de dezembro, e fica com aquela sensação, meu Deus, eu não fiz nada esse ano. Né? A gente fez um monte de coisa e a sensação é que a gente não fez nada. Por quê? Porque a gente lidou só com a rotina, a gente não avançou, a gente não criou coisas novas, a gente não se sentiu desafiado e a gente não desafiou as equipes para terem resultados diferentes, fazerem coisas de uma maneira diferente para a gente ter resultados mais impactantes. Eu acabei falando demais, mas é um pouco isso. Volta para a gente. Tá ótimo. Não, é muita coisa para comentar, né? Mas o que ficou muito na minha cabeça foi a importância da gente profissionalizar os nossos setores, né? Principalmente nesse meio que vivemos de comunicação muito rápida, de redes sociais, que tem um pouco a ver com a pergunta que a Cris vai fazer. Vai lá, Cris. Oi, antes de ingressar na minha pergunta, eu costumo, só complementando uma coisa tão importante que o professor falou, é bem importante realmente. Eu costumo dizer que o profissional, quando vem da redação, o jornalista, o trabalho de um jornalista de redação, ele começa no início do expediente, ele termina no final, ele entrega o trabalho. Então, o raciocínio, a forma de agir com as coisas, ela é do factual, ela é do dia. Então, como que tu faz, então, para virar essa chave e ser planejamento? Entender que tu tá fazendo coisas agora que elas têm um tempo. E se isso não acontece, acaba sendo esse enxugar de gelo, assim. A gente vai realmente reagir, sendo reativo àquilo que vão nos propondo. Bom, a minha... Diga. Tina, deixa eu complementar. Eu achei ótima a tua contribuição, porque, por exemplo, eu fiz jornalismo, né? E dei aula de jornalismo. E tu não ensina um aluno de jornalismo a ser sequer editor de jornal. Tu não ensina o aluno... Tu ensina o quê? Ensina texto, ensina produção. Nós somos ensinados a ser obreiros, operários, a produtores de coisas. Então, tu tem que, na verdade, mudar de visão, mudar de nível, não é nível exatamente, mas mudar de perspectiva. Ou seja, para te ser estratégico, tu tem que pensar longe, tem que pensar no futuro, tem que pensar grande, tem que pensar em mudanças significativas. E não em operar apenas um texto ou fazer uma fotografia. Eu adoro fazer texto, adoro fazer matéria, adoro fazer vídeo. Né? Sim, só que também tem outras coisas que tem que fazer, e eu acho que o setor público nos paga muito bem para a gente pensar grande também, né? Para a gente ir além daquele trabalho que poderia ser feito cá entre nós por muito estagiário por aí. Com certeza. Com certeza. E, então, entrando naquele tema que eu queria abordar, que é sobre novas tecnologias, e qual é a oportunidade que aparece aí para os profissionais das assessorias de comunicação, esse novo mundo, né? As novas tecnologias vieram, a popularização da internet, as redes sociais, tudo que advém desse novo momento, né? Da nossa era da pós-verdade. Mas também eu acredito, e eu queria saber a sua opinião, que tem uma oportunidade aí para os profissionais de comunicação falarem direto das assessorias de comunicação, falarem direto com o cidadão, com o público final, sem ter que passar necessariamente pelo veículo de massa, que era como acontecia anteriormente. Qual a sua opinião sobre isso, professor? Queria lhe ouvir. Na verdade, é uma oportunidade incrível, porque os livros americanos de relações públicas da década de 40 já falavam que é muito mais eficiente tu falar diretamente com o teu público do que tu contar com o apoio da imprensa.
né? Porque a imprensa é como se tu terceirizasse a comunicação. Ela é fundamental e tu tem que fazer isso. Não resta a menor dúvida, nada contra. Aliás, eu fiz a minha carreira como assessor de imprensa em grande medida, né? Mas a verdade é que, digamos assim, ouro puro tu conseguir dialogar direto com as pessoas que tu tem que dialogar, sem passar por intermediários. Agora, digamos assim, o desenvolvimento da comunicação digital nos últimos anos, as ferramentas, os tipos de produtos que surgiram, eles permitiram uma variedade enorme de possibilidades. A gente está fazendo isso agora aqui, né? Essa conversa aqui, não sei quantas pessoas estão assistindo, mas podia ser uma reunião com 5 ou 6 pessoas, eu podia ter no auditório de vocês, ter conversado com 15, daqui a pouco está aberto para o mundo. É algo incrível, assim, comparado com 5, 10 anos atrás. Então, eu acho que as oportunidades, e esse momento em particular agora, porque a gente está convivendo com teletrabalho, e o teletrabalho está exigindo, né, aquilo que a TI ia levar 10 anos para fazer, ou 3 anos para fazer, ela tem que fazer em uma semana, porque todo mundo precisa fazer. Então, a gente está aprendendo muito a lidar com as ferramentas, e se tem um aspecto positivo dessa confusão toda, eu acho que é esse. A gente vai descobrir que há maneiras novas, maneiras diferentes, maneiras interessantes, da gente fazer um bom trabalho e, principalmente, falar melhor com os nossos públicos, de ter uma comunicação dirigida, uma comunicação direta mais eficiente. Eu acho também que em comunicação, e acho uma das coisas mais bacanas em comunicação, é que não tem receita, né? O que eu faço no meu trabalho, se você é para te fazer no teu, tu vai dizer não dá por causa disso, não dá por causa daquilo outro, essa ideia não é boa, mas no meu funciona. Então, assim, a gente tem a possibilidade, com essas várias ferramentas, de testar coisas, de experimentar, de ver o que funciona, abandonar o que não funciona e fazer uma comunicação mais eficiente. E aí, tu falou de fake news, né? E de alguma maneira tu está competindo, porque antes tu tinha as instituições faziam comunicação e os comunicadores profissionais faziam comunicação. Hoje todos fazem comunicação. E aí vem uma grande frustração desses tempos, na minha visão, que é que quando eu fiz faculdade e quando a gente começou a trabalhar com comunicação, comunicação era uma coisa do bem. A comunicação sempre foi considerada por nós alguma coisa para fazer a sociedade dialogar, se desenvolver, as pessoas pensarem juntas, avançarem, né? A gente tentar achar, de alguma maneira, uma espécie de coesão social com a comunicação num caminho de desenvolvimento coletivo, né? E, de repente, quando a comunicação vira a comunicação de todo mundo, quando todo mundo começa a fazer comunicação com uma certa facilidade, a comunicação vira instrumento de guerra, né? A comunicação passa a ser usada para manipulação, para gerar ódio, para enganar as pessoas, uma série de coisas que não estava previsto lá atrás. Eu, pelo menos na minha ingenuidade, não tinha previsto há tempos atrás. Tanto que o próprio Castells, né, quando surgiu a internet, as pessoas falavam, agora vai ser mais fácil a gente conversar, dialogar e avançar, todos nós vamos saber o que todo mundo pensa e vamos entrar em acordos, né? E, na verdade, a gente não entrou em acordo nenhum, a gente está brigando que nem os desgraçados, né, hoje. Então, o trabalho do profissional de comunicação, principalmente no setor público, ele passa a ser fundamental, porque as pessoas ainda têm muito respeito pelo setor público, eles têm muito respeito pela comunicação profissional, e nós temos que tentar ser um pouco balizadores do debate público, balizadores da informação pública. A gente tem, é difícil enfrentar as fake news, é difícil tu desmentir alguma coisa que está circulando por aí, a gente se ilude achando que nós vamos derrubar um boato que está circulando na internet, mas a gente pelo menos pode dizer, olha, isso é assim, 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 e dá uma posição séria, sóbria, correta, veraz daquele assunto. É o mínimo que a gente pode fazer. Então, eu acho que nós, como comunicadores, a gente tem uma responsabilidade muito grande nesse momento. Eu acho que nós nunca tivemos uma responsabilidade tão grande, porque como todos fazem comunicação, tem todo tipo de informação circulando, né? Saiu uma pesquisa ano passado mostrando que 11%, 11 milhões de brasileiros acreditam que a Terra é plana, né? Tu tem 89% dos brasileiros não sabe o que é o Holocausto. 1 a cada 3 brasileiros mais de 18 anos é analfabeto funcional. Então, assim, tu lida com uma sociedade que é muito desigual, é muito carente, tem uma base muito precária. Então, assim, quem trabalha na comunicação de serviço público passa a ter uma responsabilidade muito grande, porque as pessoas que estão na rua, tu tem todo tipo de gente com todo tipo de informação. Como é que tu fala com essas pessoas?
Como é que tu dá uma informação correta para elas? Como é que tu orienta? Como é que tu presta um serviço para as pessoas? A gente está vendo agora a dificuldade que as pessoas têm com coisas muito básicas, né? Essa é a nossa sociedade. Né? E nós trabalhamos na área pública, né? Uma vez eu fiz uma reunião com um pessoal de agência de comunicação e aí foi curioso porque eles nunca tinham percebido que, porque eles vêm falar de públicos, né, de foco no consumidor, naquele grupo social e tal. Eu digo assim, cara, serviço público trabalha com a sociedade toda, nós temos que trabalhar com todo mundo. Isso é uma coisa absolutamente fantástica, é uma coisa maravilhosa, mas é uma enorme de uma encrenca. Como é que tu faz isso? Né? Aí é uma responsabilidade muito grande nossa de ter isso em mente, de que eu não posso, né? Eu falava muito isso para os alunos de jornalismo, né? Nós temos uma tendência a falar com nós mesmos. A gente escreve matéria para o nosso colega do lado, a gente escreve matéria para o vizinho, para as pessoas que são da nossa classe social, para as pessoas que são jornalistas, porque é da natureza, a gente escreve para aquelas pessoas com quem a gente convive. Só que, na verdade, quem precisa da informação do serviço público não são essas pessoas. Essas pessoas se viram. Essas pessoas acham, descobrem como fazer. A questão é como é que eu informo as pessoas que estão fora do radar, que são diferentes de mim, que não têm o mesmo nível de informação, que têm outros interesses e buscam outras coisas, que nem sabem que o Estado está lá para ajudá-las. A quantidade de gente que não pega dinheiro que tem do governo, porque nem sabe que ele está disponível, é um negócio incrível. Porque a gente não consegue alcançar essas pessoas. Então, basicamente, as pessoas que mais precisam do Estado são aquelas pessoas com que o Estado tem menos capacidade de falar. Então, tu cria um buraco aí. E aí, eu acho que o papel do comunicador tem isso em mente. Não tem solução para isso, não tem solução fácil. Mas eu acho que nós temos que ter isso em mente. De que a comunicação do nosso órgão público, da onde a gente trabalha, ela tem que alcançar a todos, e principalmente aquele que não tem acesso à informação, e essa é a maior desgraça, porque é muito difícil. A propósito disso, professor, eu hoje à tarde mesmo, no jornal local que nós temos aqui no Rio Grande do Sul, havia uma matéria de um posto de saúde, onde uma psicóloga e dois médicos criaram um informativo numa região bastante pobre aqui de Porto Alegre, criaram um informativo para falar, eles são médicos da saúde, atendem no posto, para falar diretamente com aquela população, esclarecendo, dando informações. Eles criaram um boletim, uma lista de transmissão num aplicativo esse de conversa, né, no WhatsApp, e a partir daquilo ali eles se comunicam e fazem informam diretamente aquelas pessoas que estão precisando. Não tem um profissional da comunicação ali. E eu queria saber a sua opinião sobre isso. Todo mundo pode fazer comunicação, isso é fato. Agora, como que a gente se diferencia? A gente se diferencia de alguma forma, mesmo assim, apesar de todo mundo poder fazer comunicação hoje. Eu acho que isso é uma coisa muito legal. Talvez o principal trabalho nosso hoje seja capacitar essas pessoas a fazerem boa comunicação. Porque eu vi uma pesquisa há um tempo atrás que mostrava o seguinte: o principal instrumento de comunicação numa organização é a liderança. Imagina uma seguinte situação: tu tá numa empresa e vai ter uma mudança na empresa. Tu prefere receber essa informação por um e-mail, pelo WhatsApp, pelo jornal mural, pelo boletim interno ou pelo chefe que vem na tua frente e conta para ti? Todos preferem falar com gente. Né? Então, a liderança, ela é naturalmente, e ela é, não é um desejo, ela é o principal comunicador. Os dirigentes, as lideranças, aquelas pessoas que, de alguma maneira, estão no controle ou estão à frente, elas têm uma grande capacidade de comunicação. Elas têm uma grande responsabilidade de comunicação. Então, às vezes, o nosso trabalho é muito mais fomentar, preparar, orientar, capacitar essas pessoas, como esse médico. Para quê? Para que eles, tendo interesse, eles tendo essa capacidade, eles façam a comunicação. Não adianta a gente imaginar que a comunicação vai ficar na nossa mão. Ela não vai. A gente perdeu o controle disso faz tempo. E é ótimo. A nossa questão é, quando a gente trabalha numa instituição, a gente tem que capacitar todo mundo na instituição, do cara que está na portaria, do segurança terceirizado, até o presidente. O segurança terceirizado, ele tem que ter capacidade de dar uma resposta básica para alguém, ser gentil e fazer um encaminhamento mínimo. E o presidente tem que ser capaz de aparecer ao vivo no Jornal Nacional, dando uma explicação que faça sentido. Então, assim,
Nós temos que ser esses capacitadores, esses preparadores, esses, digamos assim, treinadores. É uma espécie de media training à décima potência. Para isso, a gente precisa estar preparado para orientar as pessoas, porque isso não é tão simples, preparar um dirigente, ou treinar uma equipe, ou chamar atenção para uma característica da comunicação. Tu tem que ter confiança dessas pessoas, tu tem que ter ferramentas, mas eu acho que é necessário. Essa, digamos assim, responsabilização dos dirigentes, dos empregados, dos colaboradores para fazerem comunicação é talvez uma das grandes responsabilidades que a gente tem hoje em dia. Porque eles vão fazer comunicação. Eles vão botar no Facebook, eles vão botar no Twitter, eles vão botar no Instagram, eles vão falar mal, eles vão falar bem. A informação que eles colocarem lá, se não tiver, digamos assim, perfeita, se não for de qualidade, eles vão disseminar informação ruim. O dirigente ele tem que ser capaz de se apresentar numa palestra, de conduzir uma reunião, de falar para um empregado, ele tem que ser capaz de usar bem a comunicação. E às vezes a gente talvez não tenha capacidade de ensinar tão bem, mas a gente pelo menos tem que chamar atenção para o papel dele, para a importância dele. Então, eu acho que muito do nosso dever hoje, nossa responsabilidade, é capacitar a organização para fazer comunicação sem a gente. Atribuir, agora treinar, orientar para a gente ficar, não é no controle, mas ficar supervisionando isso. Porque a gente já perdeu, não adianta, nós perdemos, nós temos que assumir que nós perdemos. Perdemos esse, e é bom isso. Agora, a comunicação ela tem que ter uma visão integrada, ela tem que ser alinhada, as informações que circulam por essas pessoas têm que estar corretas, a gente tem que ter cuidado para não controlar demais, mas para liberar as pessoas mais em bases boas. Então, eu acho que essa questão, que até já foi falada, né, da gente influenciar, da gente ser ouvido, da gente ter capacidade de orientar e ter, digamos assim, um tempo dedicado a essa capacitação, ela é fundamental. Tá ótimo, é isso aí. Eu tenho que devolver para o Itajaí, para a segunda parte do nosso bate-papo aqui, né, Itajaí? Nós já estamos bem avançados no tempo, mas eu queria deixar uma provocação para o final, se o professor puder nos dizer o que, que ele espera, o que, que vem depois da pandemia, como é que isso vai afetar a comunicação. É uma provocação que ele pode responder ou não no final, nas suas considerações finais. Devolvo para você a palavra, Itajaí, porque parece que tem perguntas do pessoal que está nos acompanhando, inclusive do CPCOM, né, do nosso grupo de assessores de comunicação de MP. Ok. Obrigado, Cris. Obrigado, Gisele. Sim, nós estamos com mais de 200 pessoas nos assistindo já aqui. E temos muitas perguntas aqui, ok? Bem, Jorge Duarte, vamos à primeira pergunta. E ela veio da Luana do CNMP. Professor, você acha que uma legislação específica sobre comunicação pública ajudaria os assessores no convencimento dos dirigentes à forma mais adequada de comunicação com a sociedade? Existe algo em tramitação sobre isso? E aí, professor, tem alguma legislação nesse sentido? Não sei se adianta não, viu? Eu não apostaria nisso, eu apostaria muito mais no convencimento. O pessoal da Associação Brasileira de Comunicação Pública tem tentado fazer um trabalho via os próprios profissionais de comunicação das instituições. Eu acredito muito, assim, que chamar de comer pelas beiradas, de tentar fazer um trabalho de base em que chame atenção para esse tipo de comunicação, porque ela dá resultado. Ela não é aquele tipo de comunicação que tradicionalmente é feita, mas ela dá resultado. E eu nunca vi, eu nunca vi um dirigente público em que tu apresenta uma proposta bacana de uma comunicação com o cidadão, na perspectiva do cidadão, e ele dissesse, não vou fazer isso, porque isso não é importante. Às vezes tem problema de dinheiro, prioridade, mas basicamente a comunicação pública, ela por natureza, ela é aceitável pelo dirigente público. A questão toda é a maneira com que a gente embala isso, a maneira com que a gente apresenta isso, o momento em que tu apresenta, tem que ter um pouco de estratégia nisso também, de levar a proposta. Às vezes, o ideal é não levar a proposta agora, esperar certo momento, às vezes é fazer isso numa apresentação, fazendo um conjunto de, digamos assim, de planejamento atual em que aquilo ali apareça, ou seja, usar uma estratégia para isso. Mas eu acredito muito mais na capacidade de convencimento que o profissional de comunicação venha a ter
do que em algum tipo de norma e tal, porque a gente sabe no Brasil que nem a lei, às vezes até a lei, que até a Constituição não é muito, né, vira uma polêmica se está sendo cumprida ou não está. Então, eu tenderia muito mais a responsabilizar, a fazer uma autorresponsabilização do profissional de comunicação do que tentar passar isso para uma, algum tipo de legislação, coisa do tipo. Ok. A próxima pergunta, professor Jorge, vem do Vitor França. Ele pergunta assim: como as universidades podem ter protagonismo nesse momento? Cara, eu acho que as universidades têm potencial. Eu realmente não sei como as universidades estão trabalhando. Às vezes eu me surpreendo com alguns casos. Mas eu tive em Sobral agora, dando uma palestra lá faz uns 2 meses, eu fiquei muito surpreso com a qualidade do trabalho que os alunos estão fazendo. Então, não quero ser preconceituoso, não, mas eu acho assim que as universidades são um ambiente maravilhoso para te fazer coisas fantásticas em comunicação. Eu dei aula há 20 anos, 25 anos, coordenei curso, e os alunos, eles são muito dispostos a ousar, a criar coisas novas, a investir em propostas que façam sentido para eles, sabe? Eu sempre percebi isso. Agora, a instituição e os professores, eles têm que estar muito engajados nisso, né? Então, eu vejo a universidade com potencial incrível, sim. Agora, eu acho que isso depende muito, muito mais dos professores, da instituição, de fazer propostas ousadas, revolucionárias, propostas assim que modifiquem o estado da arte, das coisas, do jeito que as coisas são feitas, do que dos próprios alunos. Eu acho que os alunos em si, eles já estão predispostos a isso. Ok, basta um mestre inspirá-los, né? Mas, professor, a próxima pergunta agora aqui é da Marina Gadelha. E ela pergunta assim: qual a sua avaliação sobre o trabalho da comunicação durante os momentos de crise das instituições públicas? É uma pergunta muito recorrente, né, professor? A questão é a seguinte: tu tem uma coisa chamada crise e tu tem uma coisa chamada comunicação da crise. A gente tem que ter cuidado porque a crise é de responsabilidade do gestor, né? E aí entra um pouco aquela conta que eu fiz lá atrás. Eu sempre digo, eu dei muito curso, tem curso sobre crise e tal, eu acho assim que a tua capacidade de responder à crise, ela é decidida todos os dias. Ou seja, tu vai ter uma crise em dezembro, o teu trabalho hoje, a tua capacitação hoje, as tuas ferramentas hoje, teu acesso hoje, teu relacionamento com a imprensa hoje, a credibilidade que tu tem é que vai ser definidora da crise que vai aparecer em dezembro. Porque na hora da crise é que tu vê a tua capacidade instalada. As crises são muito diferentes. As crises, elas envolvem visões conflitantes, disputa de poder, elas têm incerteza, ambiguidade, elas são variadas. Hoje, a crise hoje está de um dia, amanhã ela está de outro, completamente diferente, porque um ator social fez alguma coisa. E aí, tu tem que mudar o teu foco da comunicação. Então, na crise, é que a tua capacidade de resposta, ela aparece. Não existe um manual, né? Eu vi muito manual de crise e tal. Assim, na hora da crise, esquece o manual. Não dá nem tempo de abrir um manual quando tu tem uma crise, né? Então, assim, é uma aprendizagem constante. Se tu tem uma organização, se tu trabalha numa empresa, a tua equipe é de qualidade, tu te dá bem com a imprensa, o teu chefe te ouve, tu tá o tempo todo com o radar ligado, né? Quando vem a crise, a tua capacidade de resposta deve ser boa. Deve ser boa. E lembrando que boa parte da resposta à crise não é tua. Porque, às vezes, tu tem a resposta para a crise. Todo mundo tem. Só que o dirigente mais alto acha que é outra coisa. E não tem ninguém que faça mudar de ideia, nem a mãe dele. Então, aí tu faz o quê? Né? Então, assim, a crise é algo complexo mesmo. Agora, eu acho que a gente tem que estar preparado para qualquer crise. Isso significa estar qualificado, uma equipe de qualidade, os instrumentos que funcionam, pessoal que tem diálogo com dirigentes, com empregados, com grupos sociais, com imprensa e por aí vai. Ou seja, quando tem isso no dia a dia, eu acho que a tua resposta à crise tende a ser boa. Ok, professor, a gente pode perceber que o senhor tem muita experiência mesmo. E essa próxima pergunta vem também ao encontro dessa sua experiência. A Juscelia, lá do CNMP, nos pergunta assim: professor, uma nota de esclarecimento ou notas de esclarecimento, elas são eficazes
para contornar uma crise com equilíbrio? Elas não são eficazes, elas são necessárias. Eu acho que mesmo que tu tenha um porta-voz, é importante tu ter em algum lugar um registro oficial do posicionamento da organização. Obviamente que isso depende de cada caso também, né? Às vezes elas são imprescindíveis, às vezes elas, por algum motivo, elas não são necessárias. Mas eu diria que basicamente sim. Ela talvez não resolva, às vezes ela resolve, mas eu acho que pode ser necessário ter isso também. Eu considero coisas como esclarecimento, perguntas e respostas, é uma ferramenta extraordinária, nota técnica é uma ferramenta extraordinária. Às vezes, tu tem algumas coisas que tu tem que ter uma espécie de cardápio de soluções e que tu vê qual que tu vai acionar. E a nota de esclarecimento é uma, perguntas e respostas é outra, por exemplo, uma coletiva, um quebra-queixo, um vídeo, são alternativas também. Eu não diria que é uma solução para todos os casos, ou para a maioria dos casos, mas é uma solução importante. Ok, obrigado, Jorge. A próxima pergunta, Jorge, vem do Dalmo, lá de Maceió, e ele faz referência à primeira parte aqui do nosso programa de hoje. Ele pergunta assim: boa tarde, Jorge. Segmentar públicos não iria de encontro à ideia de comunicação pública? De jeito nenhum. Na verdade, é uma estratégia de comunicação. Se tu precisa falar com digamos, o usuário do Bolsa Família, tu tem que fazer uma comunicação dirigida ao usuário do Bolsa Família. Não tem jeito. O que é falar com os outros? Ou, pelo menos, tem que fazer uma comunicação com o usuário em que tu diga para ele como usar o cartão, quando é a data, qualquer coisa do tipo, e para o outro diz, olha, eu estou fazendo uma campanha com o cara do Bolsa Família para ele usar, de certa maneira, usar o benefício assim. Então, assim, pelo contrário, a comunicação segmentada, ela é fundamental para eu não gastar fôlego com pessoas que estão preocupadas fazendo outra coisa e que não têm interesse naquilo. A comunicação fica mais refinada, ela fica mais assim, é muito mais qualificada. Eu não tenho, inclusive a comunicação segmentada é uma característica da comunicação pública, sim. Agora, claro, eu tenho que fazer uma segmentação boa e eu tenho que saber que isso é que é a maneira de falar com aquele público. Ok. A próxima pergunta que se coloca aqui para nós, e ela vai ao encontro de uma coisa que a Cris perguntou para o senhor. Vem da Alana, e ela pergunta assim: em relação à gestão das assessorias de comunicação social, como o senhor avalia a maturidade em relação ao uso de plataformas digitais dentro das assessorias de comunicação? Há espaço para inteligência artificial na produção de textos no setor público? Veículos internacionais já têm utilizado na produção de materiais na área de esporte, por exemplo. E aí, professor, isso aplica também para a comunicação pública? Eu acho que sim. Se alguém tentar, me avisa. Porque eu acho que isso vai acontecer. Já teve softwares que deram manchete de jornal, né? Os aplicativos, não sei se é a palavra aplicativo, mas os geradores de texto jornalístico de inteligência artificial são comuns em agência de notícia ultimamente para aqueles textos mais básicos. E, inclusive, assim, tomando o lugar de jornalistas e fazendo até um bom trabalho, pelo que eu vi. Nas assessorias, eu desconheço se isso já chegou, mas eu acho que é uma ferramenta que pode ser usada em grande medida. Eu falei lá atrás, meio em tom de piada, né, que muito do nosso trabalho um estagiário faria, muito do nosso trabalho uma inteligência artificial podia fazer. Alguns textos muito básicos poderiam ser desenvolvidos por software, sem problema nenhum. Então, agora, obviamente, nós temos que olhar como é que é essa aplicação, alguém vai ter que gerenciar isso, alguém vai ter que validar, e tem que ver bem como isso vai funcionar. Eu acho que experiências são válidas, e acho que em algum momento nós vamos ter que lidar com isso, sim. Ok. Vamos ficar atentos aí. Professor, mais uma pergunta da Valéria. A Valéria diz assim: professor, como levar a informação a estudantes de instituições públicas de ensino que moram em regiões com dificuldade de acesso à internet, na zona rural, por exemplo, em sua maioria, durante, por exemplo, esse período da pandemia, da crise do coronavírus. Como fazer chegar a eles? Só pergunta boa. É o seguinte, cara, eu não há solução, eu não tenho receita para isso. Eu só sei que o desafio que está sendo proposto é fantástico. Nós temos que chegar nesses alunos
Isso vai, de alguma maneira, ajudar de alguma maneira? Vai resolver algum problema? Então, a questão é dizer o seguinte, como é que eu faço? Eu acho que em tudo em comunicação tem a ver com uma definição clara do problema que tu tem. Se esse é um problema que para essa instituição ele existe, ele é real, nós temos que chegar a estudantes de periferia ou de região rural para lidar com tal questão. Se esse é um problema, isso é maravilhoso, porque a comunicação vai ser chamada a usar sua criatividade, a usar seu esforço, seu foco para resolver. Então, assim, não teria... Há soluções, mas eu não usaria, digamos assim, a propor nenhuma, porque certamente ela vai dizer, ah, mas não é o meu caso, não, mas aqui é diferente, mas eu não tenho isso. Mas... Porque, na verdade, a gente vai ter que ter uma solução específica para o problema que se coloca aqui. Agora, é muito bom quando a comunicação ela recebe um problema claro. Nós temos um problema aqui, como é que a comunicação me ajuda a resolver? Isso é uma maravilha. E eu vou dizer para vocês que é raro aparecer isso. É verdade. É uma pena, mas é raro. Né? Alguém coloca assim, nós temos um desafio de comunicação, chamar a equipe de comunicação e dizer, nós precisamos fazer tal coisa. Como é que você... Eu dou uma semana para vocês enfrentarem esse desafio. Não é fazer planejamento aniversário da empresa. Estou falando de outra coisa. É enfrentar um desafio claro de comunicação. O que acontece nesse país aqui? Nós temos milhares de desafios de comunicação para quem trabalha no setor público. Milhares. Dá para escolher qual enfrentar. Então, a questão é, qual o desafio que eu acho relevante para a minha empresa nesse momento? O que é que vai ajudar minha organização a cumprir sua missão, se eu conseguir fazer? Então, aí se debruçar sobre isso. O pessoal de comunicação tem essa grande vantagem, né? O que nos distingue das outras profissões. Nós somos criativos, nós somos flexíveis, nós somos ágeis, nós temos muita energia, a gente surpreende o tempo todo, né? A gente tem essa capacidade, só que às vezes falta um pouco de foco, falta um pouco de direcionamento, falta um pouco de digamos assim, de pressão, né? Para a gente entregar essas coisas que são necessárias. Ok. Bem, pessoal, assim, está muito bom esse nosso debate, professor Jorge. As perguntas aqui estão chegando, perguntas, mas, pessoal, o nosso tempo é curto e nós não vamos poder responder a todas as perguntas, infelizmente, tá? Mas vamos ficar todos aqui nesse ambiente de perguntas e respostas, você pode acessá-la a qualquer momento. Depois eu vou pedir para o professor Jorge dar uma entradinha lá e responder, professor, ainda que por escrito, aquelas que nós não conseguimos trazer aqui ao vivo, tá bom? Tá bom. Então, agora nós vamos para a nossa última pergunta de hoje. E a última pergunta vem da Cris Carlone. E ela pergunta assim, professor. Professor, pelo que foi discutido até o momento, é correto dizer que é fundamental a área de criação estar presente desde o início, nos primeiros passos do planejamento estratégico da instituição pública? Pois, para apresentar resultado, a área tem que ter bem claro os objetivos para aquele ano, biênio, enfim, para o período do planejamento estratégico. Correto? Está correto. Na verdade, é um dos pressupostos da comunicação, né? É um dos problemas que a gente tem, e todo mundo passou por isso, né? Tu vai um dia trabalhar e descobre que no dia seguinte tem um evento que ninguém sabia que ia ter. Ninguém avisou a comunicação. A comunicação é pega de calça curta com uma frequência muito mais do que o suportável. Né? Porque a comunicação ela não participa, muitas vezes, das decisões, ela não participa do nascedor das ideias, e das propostas. E isso é uma fragilidade das organizações. Porque quando chega na comunicação, já está assim, tipo, não, vai ser amanhã, vai ser semana que vem, já está decidido, e a margem de manobra da comunicação para contribuir ou mostrar as limitações daquilo, ela passa a ser muito pequena. É até um pouco... Todo mundo passou por isso. É desesperador quando tu percebe que tu tem que lidar com uma coisa que se tu soubesse 6 meses antes ou 1 mês antes, tu conseguia dar uma contribuição muito maior. Então, novamente, a responsabilidade, de certa maneira, é nossa. É uma responsabilidade de convencimento de que nós temos que estar participando do processo desde o início, ou pelo menos desde uma etapa em que a gente tenha condições de influenciar. Agora, é que nem eu falei logo no começo da conversa, isso é uma conquista. O presidente da empresa não vai chegar e dizer assim, olha, a partir da semana que vem vocês vão participar da reunião de diretoria, porque vocês são legais, comunicação é importante, vocês dão ideia. Não, isso é uma coisa de conquista. Um exemplo muito interessante que eu vi foi no Ministério da Saúde, há muito tempo atrás,
E eu não sei se ainda é assim, eu acho que não, mas vá lá. Era assim, tu tinha reunião semanal dos dirigentes, vamos falar assim, eram os 15 dirigentes, todos os chefes de área com o ministro, e tu tinha uma pessoa da comunicação na mesa principal para ajudar na discussão do problema, e tu tinha uma pessoa da comunicação na faixa de cadeiras atrás que fazia as anotações para fazer a matéria. Então, ali, tu tinha as duas coisas de comunicação. Tu tinha a comunicação como consultora, como orientadora, como ajudando na definição, e tu tinha uma comunicação fazendo para reportar o que foi decidido. Então, isso também é meio raro. Mas, na verdade, é que é um pouco esse papel. O papel da comunicação está naquela mesa. Como chegar lá, aí é um desafio de cada área, de cada instituição. É um negócio complicado, mas é assim, novamente, nós somos profissionais, 4 anos de faculdade, muita pós-graduação, muito mestrado, 30 anos de experiência, que isso tem que servir para alguma coisa, né? Nem que seja para convencer a instituição de que comunicação é importante. Ok, muito obrigado. Bem, pessoal, chegamos ao final desse nosso encontro. Professor Jorge, agora é a sua palavra final para quem nos assiste nessa tarde. Pessoal, eu quero, em primeiro lugar, agradecer a oportunidade incrível. Eu acho uma pena que não tenha as 200 pessoas, né? Todas as pessoas na frente aqui, não dá para ver todos, mas obrigado por ter ido até o final, obrigado pelas perguntas. Aliás, as perguntas foram ótimas, quem sabe a gente lá na frente tem a oportunidade de um novo encontro desse tipo. E dizer assim, que a comunicação é algo que nos frustra todo dia, né? Porque a gente nunca consegue fazer aquilo que a gente queria, mas ao mesmo tempo é uma coisa que nos desafia todo dia e que a gente consegue fazer coisas maravilhosas também. A gente, assim, a comunicação é muito gratificante, porque a gente cria coisas novas, a gente entrega coisas, a gente muda a realidade. A gente tem capacidade de dentro das instituições, alterar a realidade da sociedade até. Se a gente tiver a inteligência, a energia, né, a habilidade capacidade de convencimento para isso. Então, eu acho a comunicação um ambiente absolutamente extraordinário para ajudar o público, ajudar a sociedade e fazer as nossas instituições avançarem. Agora, realmente, tem muito dessa frustração e tem muita dificuldade. Não é fácil, não. Aliás, não é nem um pouquinho fácil. Então, obrigado pela oportunidade e espero não ter sido pessimista aqui. Na verdade, a minha intenção era tentar botar um pouco de fogo no... Né? Botar um pouco de fogo no assunto. E eu fico à disposição para quem, para uma outra oportunidade a gente voltar a conversar. Muito obrigado mesmo, professor. Muito obrigado por compartilhar conosco, por compartilhar seu conhecimento, seu tempo nessa tarde. Muito obrigado também, especialmente à equipe da Secretaria de Comunicação lá do CNMP, que tem nos dado total apoio nesse programa. Muito obrigado a você que participou conosco nessa tarde do terceiro FNG Café. Esperamos vê-los no próximo programa. Acompanhe pelo site de notícias do CNMP. Lembre de responder ao questionário de perguntas de avaliação desse nosso episódio, que está aqui no ambiente de perguntas e respostas aqui ao lado. Lembro e reforço que essa sessão ela foi gravada e vai estar disponível lá no canal YouTube do CNMP. Então, desejo a todos e todas uma excelente tarde de trabalho.